Durante fulan janeiro tu agosto tina ne Hospital Nacional resista caso diarrea as cada fulan husi número ne hamate una paciente na haat. Chefe interina departamento pediatria Lourdes Leão hateten caso ne Hospital Nacional Guido Valadares resista ne honia número diferente cada fulan. Paciente na haat ne mate ne maioria caso diarrea no caso complicação e oen. Ni explica husi caso hirakne acumula o total número besikato stolu durante fulan agosto ne larang husi número hirakne paciente na haat mate ho nutrição grave. Durante janeiro até fulan agosto. Maioria me da, relata hene ita iha mais de 40 casos por mês. É, ba diarreia de. Iha janeiro a miha 50 casos, depois fevereiro até junho. Caso menos oito anos, ia por volta de 10 a 40 casos. Mas bem, começa a sair, filho, fala, ia fulan julho, a minha 60 casos, ba fulan ida, e fulan ikusli fulan agosto, e tá ia 70 casos. Né, bem, nia tren, tum ia tempo balo, mas bem, sai significante, ia fulan balo. O caso nebe iha Ministério da Saúde mostrou na introdução imunização vacina nebe se for prioridade para labarik sira, o idade lima mai krai, labarik sira tem que retenção na dala rua. Caso diarrea nebe tama e Hospital Nacional Guido Valadares, maioria transferência russi município Armeira, inclui centro de saúde iha dililarang, e fizeria babo Jacinto Fuca, Ziemen.